Bem, então, vamos começar o seminário de hoje. Boa tarde a todos e todas aí. A gente vai fazer esse primeiro teste aí da transmissão híbrida, né? Com o NEF lá de... Você está em Teresina? Sim, Teresina. Bom, então, lá de Teresina, aqui para Recife, né? Ele vai falar um pouquinho para a gente aí de ótica não linear com a... Esqueci o nome da molécula, né? Norbixina. Norbixina, efeito de não linear de CC, quinta ordem, por favor, fique à vontade aí para nos apresentar. Ok, então... Ok, dá para escutar bem? Sim. Ok. Então, eu me chamo Nef Brito, sou aluno da Universidade Federal do Piauí e vim falar um pouco sobre o meu trabalho, sobre o título de Não Linearidades Ópticas de Terceira e Quinta Ordem da Norbixina, sobre a orientação do professor Hans e do professor Eroni. Bem, então, de início, eu gostaria de falar um pouco do que se trata a norbixina. A norbixina é um pigmento extraído a partir das sementes da planta Bix aurelana, uma planta muito comum na América Tropical, na América Latina, principalmente aqui na nossa região, Nordeste, mas talvez seja mais conhecida por todos como a planta urucum ou urucuzeiro, né? Então, essa palavra urucum é uma palavra de origem indígena do Tupi-Guarani, que quer dizer vermelho. Uma característica bastante aproveitada da norbixina, essa característica de corante, para dar cor aos alimentos como queijo, manteiga, margarina, produtos de beleza, cosméticos e produtos farmacêuticos. Só que uma das características interessantes, além de corante orgânico, não ser tóxico, ser de fácil manuseio, essa substância é classificada como carotenoide, que é uma família de pigmentos extraídos a partir de plantas, de verduras, de flores, eles apresentam uma estrutura conjugada, né? Que seria essa alternância de ligações simples e duplas. Então, a gente aqui tem um esquema de como seria essa ligação dupla, que seria a ligação do tipo pi e sigma. Então, essa característica de alternância deste tipo de ligação favorece uma deslocalização de ligações do tipo pi, né? Então, diversos trabalhos aproveitam dessa deslocalização, né? Porque quando submetido a um campo intenso, provoca altas polarizações, são induzidas, e consequentemente se obtém altos coeficientes não lineares. Então, diversos trabalhos nesse segmento existem há algum tempo. Temos esse em relação ao carotenoide extraído do espinafre, e outros como extraído do tomate, que é o caso do licopeno, extraído da cenoura, que a gente tem o beta-caroteno. Mas pouco se tem encontrado acerca da norbixina. Então, o objetivo desse trabalho foi investigar as propriedades ópticas não lineares da norbixina usando a técnica de varredura Z no infravermelho, usando pulsos de femtossegundo. Então, a gente entende que essa interação da radiação com a matéria é escrita através da equação da polarização. Quando esse campo é da ordem das interações interatômicas, vão surgir novos termos como Q2, Q3, a suscetibilidade de segunda e terceira ordem e assim por diante. Então, a minha polarização passa a ser escrita como uma série de potência do campo elétrico. E a essas suscetibilidades, a esses coeficientes, a gente tem os fenômenos a eles associados, né? No caso, como a suscetibilidade linear, a gente tem os efeitos clássicos, como refração e absorção não linear. A suscetibilidade de segunda ordem, a gente tem a geração de segundo harmônico, um fenômeno associado a Q2. E a suscetibilidade de terceira ordem, a gente tem, por exemplo, a geração de terceira harmônica. Mas um dos interessantes processos associados à suscetibilidade de terceira ordem, a gente tem a absorção e a refração não linear, onde essa variação do índice de refração N2I está relacionado à variação de fase do campo ao longo de Z, e a absorção está relacionada à variação da intensidade ao longo desse caminho. Então, esses coeficientes
estão associados à suscetibilidade de terceira ordem, como se trata de um número complexo. N2 está associado à sua parte real e α2, que é o coeficiente de absorção de dois fótons, estaria associado à sua parte imaginária. Então, a respeito da variação do índice de refração, diferentes processos físicos provocam essa mudança no índice de refração, no caso, a polarização eletrônica, até efeitos térmicos, com valores específicos de N2 e tempo de resposta característicos. Então, a gente tem, no caso de polarização eletrônica, N2 da ordem de 10 a menos 16 centímetros quadrados por watts, e tempos de respostas da ordem de 10 a menos 15. Enquanto que efeitos térmicos, a gente tem um N2 da ordem de 10 a menos 6 e tempos de respostas mais lentos, né? Então, a nossa motivação na busca de está direcionada a entender esses fenômenos ópticos não lineares e na busca de materiais que sejam aplicados em dispositivos fotônicos, né? Dentre eles, telecomunicação, computação ótica e biofotônica. Então, essa parte eu gostaria de falar um pouco como se deu a extração da norbixina das sementes de Urucum. Essa norbixina, ela foi cedida para a gente através do professor do professor Vicente Galbi, professor do Instituto Federal daqui do Piauí. Ele já trabalha com esse material há alguns anos, né? Então tem já diversas caracterizações acerca desse material e algumas publicações. Mas o método de extração da norbixina, ela é relativamente simples. Consiste basicamente de eu pegar essas sementes, colocar em um bec sob agitação e acrescentar um solvente como cloroforme. Aí, depois da evaporação desse solvente, eu tenho a separação desse pigmento da semente e esse substrato, esse extrato, na verdade, restante, 80% dele corresponde aos caracteroides na forma de bixina, que é um material lipossolúvel, né? Ele não se dissolve em água. Então, a segunda etapa desse processo é adicionada uma solução alcalina, um hidróxido de potássio, e ocorre um fenômeno chamado de saponificação. É o mesmo processo na fabricação de sabão, quando a gente tem uma gordura vegetal, um óleo vegetal, uma gordura animal, e colocamos uma solução alcalina, como soda cáustica, e a gente tem a formação de um sal. Então, após esse processo de saponificação, que ele é aquecido a 70 graus Celsius e adicionado esse hidróxido de potássio, vai aparecer a formação de um sal, né? Após esse sal atingir a temperatura ambiente, é adicionado em uma terceira etapa uma solução ácida, que é o ácido clorídrico, para a neutralização desse pH e a precipitação de fato da amostra de norbixina. Então, essa norbixina é filtrada, recolhida por um processo de filtração, lavada e secada em uma estufa durante um dia, a 60 graus Celsius. Então, a gente tem assim o produto final de norbixina. Bem, a técnica utilizada por nós para determinar os coeficientes não lineares, coeficiente de absorção e refração, foi a técnica de Z-scan, conhecida por todos vocês, acredito. Então, ela é uma técnica de montagem relativamente simples, onde eu obtenho de forma simultânea o meu índice de refração e absorção não linear. E a técnica consiste basicamente em eu ter um feixe focalizado em uma amostra que se desloca ao longo desse eixo de propagação, onde eu tenho duas configurações conhecidas, duas típicas configurações conhecidas, que é a técnica em fenda aberta e fenda fechada. Oi. Oi. Uma pergunta, está me ouvindo? Sim. Não, quando você acabou de preparar no slide anterior, eu entendo que era um pó, né? Estava seco. Aí você fez, Exatamente. né? O produto final é um produto sólido em pó. E você vai dissolver Dissolver, isso. em que material? Eu vou dissolver em acetona. Acetona. Deixa eu perguntar uma coisa, só uma curiosidade. A origem é o Urucum, né? E o urucum.
né? Aí a planta do urucum, mas e não fica nada da planta, né? Porque tem outros elementos químicos aí que fazem aquela semente. Sim, sim. Tem alguma coisa a mais ou é norbicina pura? Então, nessa primeira parte, enquanto é adicionado à semente somente o solvente, como o cloroforme, né? Ah. O professor Vicente acredita que 80% dos carotenoides presentes nessa etapa, seja 80% deles, seja na forma de bixina, mas a gente vai ter a própria norbixina nessa etapa do processo. Tá bom, obrigado. Então, a gente tem as duas configurações conhecidas, a fenda aberta e a fenda fechada, onde eu tenho um detector que vai ser sensível a qualquer mudança na intensidade, devido aos processos de absorção, e um detector de fenda fechada que vai ser sensível a essa variação de fase. Então, esse resultado é um resultado típico de fenda fechada, onde eu posso obter o meu coeficiente N2 através do ajuste, usando a equação de transmitância, de forma simplificada, ou através de um ajuste numérico da relação de variação de transmitância pico-vale. Para absorção, também é possível obter através de um ajuste da equação da diferença de transmitância, aí eu posso obter α2, as demais são constantes, ou através da equação simplificada da transmitância. Bem, então eu vou falar um pouco sobre como estava organizado o meu experimento. A gente utilizou um laser de alta energia, laser Spirit, de marca Spectrophysics, em 1040 nanômetro, largura de pulso de 357 femtosegundos, a uma taxa de repetição de 1 kHz. Então, a gente utilizou uma cubeta de espessura de 1 milímetro, os detectores na configuração de fenda fechada, fenda aberta, e um detector de referência para corrigir flutuações de energia. Então, a gente tinha uma lente de 15 centímetros, que produziu um raio em torno de 30 micrômetros. Então, a gente aqui tem os nossos resultados acerca do espectro de absorção da norbixina diluída em acetona, onde a gente variou concentrações de 0,25 a 9,2 vezes 10 a menos 2 mol por litro. Então, o espectro é da região em torno de 200 a 1.100 nanômetros, onde as concentrações em linhas tracejadas são as concentrações utilizadas para a medida de Z-scan, e as linhas sólidas representam somente para a de menor concentração, somente para a gente observar as formações de picos de máxima. Esses picos de máxima estão localizados em 430, 455 e 485, que estão relacionados às transições do tipo pipi asterístico dessa estrutura, o que estão em acordo com o já encontrado na literatura. Então, nós dividimos nossos resultados em resultados de absorção não linear e refração não linear. Aqui a gente apresenta uma curva de Z-scan fenda aberta da norbixina acetona, da máxima concentração, que foi a 9,2 vezes 10 a menos 2 mol por litro, variando a intensidade, onde a gente variou de 129 gigawatts por centímetro quadrado. Oi? Na região do foco, indicando a natureza de um processo de absorção multifotônica. Então, como a minha estrutura, a partir do espectro de absorção, eu observo uma forte absorção em torno de 520, e meu material é transparente em 1040, a gente investiga primeiramente uma absorção. A ideia foi investigar uma absorção por dois fótons. Então, a gente utilizou a equação de transmitância para absorção de dois fótons, onde os dados não se ajustam aos... A curva não se ajusta aos dados experimentais. Então, partimos para o ajuste utilizando o modelo de absorção de três fotos. Então, de fato, o ajuste foi possível e calculamos um alfa 3 em torno
de 9 vezes 10 a menos 23 centímetros cúbicos por watt quadrado. Então, resolvemos comparar com todas as intensidades medidas por nós, comparando os dois modelos 3PA e 2PA, e para todas as intensidades a gente observa que o ajuste adequado aos dados experimentais são o modelo 3PA. Então, para a mínima, a gente observa que foi o modelo 3PA, é uma curva vermelha, e o de máxima intensidade também é o modelo 3PA. Então, as demais concentrações obedeceram o mesmo ajuste de 3PA, tanto para a concentração de 6,6 como a concentração de 4,5 vezes 10 a menos 2 mol por litro. Além disso, a gente fez a análise do gráfico do log-log da absorbância em função da intensidade, né, onde o gráfico mostra uma dependência linear de inclinação de aproximadamente igual a 2. Isso indica a natureza de um processo de absorção por 3 fótons. Caso a inclinação fosse igual a 1, seria a absorção por 2 fótons. Outra maneira de a gente analisar foi através da transmitância, em T igual a 0, em função do LN da intensidade. Então, eu pego a transmitância em cada ponto de transmitância mínima, em função do LN da intensidade. Então, comparamos novamente os dois modelos de absorção, tanto a absorção por 2 fótons como os 3 fótons, e novamente os dados foram ajustados pelo modelo 3 fótons, com alfa 3 igual a 9,19 vezes 10 a menos 23. Bem, apesar de a gente ter esses resultados, de não ser possível ser ajustado pelo modelo de 3PA, e pensando no espectro de absorção da norbixina e acetona, tem uma forte absorção em torno de 520, a gente não descartou que poderia acontecer o fenômeno de absorção de estado excitado induzida por 2 fótons, onde o meu sistema absorveria 2 fótons, atingiria um primeiro estado excitado, e a partir desse estado excitado absorveria mais outro fóton, atingindo um estado excitado de maior energia. Então, diferente do processo de absorção de 2 fótons e 3 fótons, que envolve estados virtuais, a absorção de estado induzida envolveria um estado real. Então, o respectivo artigo, ele simplifica esse modelo como uma absorção de 3 fótons de 2 etapas. Então, pesquisando sobre alguns trabalhos, os respectivos trabalhos relataram esse mesmo comportamento, onde foi observada por eles a absorção de estado excitado induzido por 2 fótons, mas que seus dados experimentais foram ajustados pelo modelo de 3 fótons. Então, uma vez calculado esse coeficiente de absorção linear, o alfa 3, a gente calculou a seção de choque 3PA, que é o número que representa a eficiência desse material em absorver 3 fótons, né? E o valor calculado é 6 vezes 10 a menos 80, em torno de 6 vezes 10 a menos 80. Então, comparamos esse valor dessa seção de choque com outras moléculas orgânicas em diferentes regimes de excitação. A gente observa que a nossa está até uma ordem de grandeza maior que moléculas que foram medidas no mesmo regime de femtosegundo, e é 4 vezes menor para moléculas que foram medidas em picosegundo. Então, só que esse valor de 4 vezes menor não nos surpreende, uma vez que o respectivo artigo estudou uma mesma molécula de fluoreno em hexano, e observou que através da técnica Z-Scan, medida em picosegundo, tem o seu valor de seção de choque crescido, exagerado até 4 ordens de grandeza. Então, acreditamos na eficiência da norbixina como um material absorvedor de 3 fótons. Os resultados de refração não linear, a gente tem a norbixina em máxima concentração, em 9,2 vezes 10 a menos 2 mol por litro, onde a gente variou também a intensidade,
E a gente observa que para a primeira intensidade a gente tem uma configuração do tipo vale-pico, que é atribuída a um N2 positivo, de maneira que quando a gente vai aumentando a intensidade para 129, 159, 182, a gente observa o surgimento de uma configuração do tipo duplo pico, duplo vale, até chegar em 309 e esse sinal ser invertido para uma configuração do tipo pico vale. Então, pesquisando sobre esse fenômeno, perdão. Então, como a gente já tinha medido a acetona anteriormente, variando a intensidade, a gente observou que esse mesmo comportamento não acontecia e isso era uma coisa que aconteceu devido à presença da norbixina. Então, pesquisando sobre essa inversão de sinal da curva de Z-scan, a gente encontrou trabalhos que deveria, que concluíram que isso se tratava de uma competição entre os processos de terceira e quinta ordem, onde eu teria uma variação, uma mudança do índice de refração causada pelas altas intensidades, onde eu tinha uma variação que vai depender agora de um coeficiente de absorção de terceira ordem e um coeficiente de refração de terceira ordem N2 e um coeficiente N4 relacionado à refração de quinta ordem. Então, esse 2 está relacionado a um Q3, a parte real de Q3, e o N4 relacionado a Q5. E a competição se dá porque, nesse caso, o N4 teria sinal oposto ao N2. Então, procuramos um modelo teórico que explicasse que apresentasse essa competição simultânea entre a refração de terceira ordem e quinta ordem. Então, encontramos um modelo de Bingo, um artigo que leva em consideração essa competição, baseado no método de decomposição gaussiana. Então, ele chegou à equação de transmitância para um caso somente de refração de terceira ordem, com a variação de fase dependendo do N2, e uma equação de transmitância para refração puramente de quinta ordem, com alfa 2 dependente de N4. Finalmente, uma equação de transmitância que depende dessa variação Φ1 e Φ2 de terceira e quinta ordem. Bem, então, como o modelo de Bingo ele não leva em consideração a absorção, não leva em consideração a absorção, e meu material apresentou absorção de fotônica, então a gente dividiu a curva, porque a gente sabe que a curva de refração é influenciada pelos processos de absorção. Então, a gente dividiu a curva de fenda fechada pela curva de fenda aberta para todas as concentrações, tanto para a mínima como para a de máxima, e a gente observou uma melhor evolução, né, desse sinal e inversão para a de máxima concentração. Então, a gente se dedicou a analisar a de máxima concentração e fazendo uma simulação do modelo teórico de Bingo, onde ele fixa essa variação de fase de terceira ordem e varia a variação de quinta ordem para valores negativos, ela se assemelha bastante com os nossos resultados experimentais, né? No caso da norbixina em concentração de 9,2. Então, como a primeira intensidade, que foi a 99,7 gigawatts por centímetro quadrado, não apresentava qualquer manifestação dessa competição entre os processos, ajustamos ela pela a equação de transmitância somente para a variação de fases de terceira ordem e calculamos N2 na ordem de 4,43 vezes 10 a menos 16 centímetros quadrados por watts. Então, com esse valor calculado a partir da primeira intensidade da curva obtida na mínima intensidade realizada por nós, fixamos esse valor de N2 na equação de transmitância T1, fixamos aqui na equação de transmitância que leva em consideração essa competição entre os dois processos e ficamos como único parâmetro variável o valor de N4. Então, a gente observou que foi possível realizar o ajuste das equações variando a intensidade, tanto para as que apareceram a configuração do tipo duplo pico, duplo vale, como a figura F, em que apresentou a inversão da curva.
esses valores calculados a partir do ajuste do modelo de Bingo foi da ordem de menos 4,6 vezes 10 a menos 27, né? E então comparamos esses valores de N2 e N4 da norbixina com outras moléculas encontradas na literatura. Então a gente tem aqui a norbixina em último, da mesma ordem de grandeza que para a primeira molécula medida em 350 femtosegundos, e a gente tem um N2 positivo e um N4 negativo. Para esse terceiro também a gente tem um N2 positivo e um N4 negativo. Então, para esses dois materiais que apresentaram esses sinais opostos de N2 e N4, esses resultados foram defendidos como em influência de uma absorção de estado insultado induzida por uma absorção de dois fótons. Já o composto que apresentou N2 e N4 positivo, o CVP-IND-MSO, ele apresentava uma absorção 3PA pura, e seu N2 e N4 positivo. Então, a partir desses resultados e de outros trabalhos, acreditamos que a norbixina apresentou o mesmo fenômeno. Então, concluímos que exploramos experimentalmente as nanoliteralidades da óptica da norbixina e acetona, usando pulsos de femtosegundo no comprimento de 1040, a uma taxa de 1 kHz de taxa de repetição. Os experimentos de fenda aberta permitiram determinar um processo efetivo de absorção de três fótons. Com base nos nossos resultados e relatórios anteriores, acreditamos que a absorção de dois fótons seguida pela absorção de estado contribuiu para um processo 3PA efetivo total, e observamos que a intensidade da radiação até 9,7 gigawatts por centímetro quadrado, a refração não linear foi determinada apenas como um processo de terceira ordem. Com o aumento da intensidade, observamos a influência simultânea dos processos de terceira e quinta ordem. E, por fim, acreditamos que a norbixina é um candidato promissor a aplicações de dispositivos fotônicos não lineares. Então, para caso alguém queira saber mais sobre os detalhes experimentais e as conclusões desse trabalho, esse trabalho foi publicado na revista de resultados em ópticas, publicado o ano, foi submetido no ano passado, aceito no final de dezembro e publicado agora em janeiro, recentemente em janeiro. Então, os meus agradecimentos à FAP e à CAPES pelo apoio financeiro, à Universidade Federal e ao programa de pós-graduação de Física da UFRGS. Obrigado pela atenção de todos. Muito obrigado aí pela sua apresentação. Queria saber se vocês têm alguma pergunta, mais algum comentário a respeito da que ele apresentou aí. Eu tenho um comentário, uma pergunta, na verdade. Você tá me escutando aí? Tô sim, tô escutando. É o seguinte, eu vi que em algumas curvas de transmitância relativa, você obtém uma variação muito grande na transmitância. Sim. Por exemplo, quando você mediu alfa 2, você chegou a ter, na transmitância de fenda aberta, você chegou a ter 0,78. Lá no Sim. isso é um desvio muito grande lá do valor de baixa intensidade. Então, quando você deduziu o parâmetro, quer seja alfa 2, quer seja alfa 4, você deduziu isso fazendo um fitting daquela expressão mais simples ou você pegou a expressão mais completa para poder ajustar? Eu quero dizer o seguinte, aquela expressão em que você tem que a transmitância é proporcional a N2 vezes I. Aquilo lá está calculada, vale uma aproximação em que a transmitância é muito pequena, a variação da transmitância é muito pequena. Então, a pergunta é como é que você deduziu os valores? Foi pegando uma expressão além dessa expressão que o chinês ali coloca ou foi usando diretamente a expressão do chinês?
usando essa equação apresentada pelo chinês, a primeira por a aproximação de primeira ordem, somente essa equação que eu apresentei. Certo. Nesse caso aí, a variação é pequena, né? É, varia de 1 para... Eu não me lembro quanto, mas... Essa equação aqui abaixo. É, essa equação aí. Aí foi obtida com intensidade baixa. Qual foi o valor mínimo da transmitância que você tinha? Quando eu usei para todas as intensidades. Não, digo, aí, por exemplo. A variação de transmitância, eu não estou conseguindo ver direito. 25%, filho. 25% foi isso? Bom, um lá eu vi 25%. Eu tenho que chegar perto da tela. É, acho que se você aumentar, aumenta. Aí, no modo da apresentação, acho que ficaria melhor de ver. Aí tá ok, tá relativamente, né, 2%. Mas tem uma que você tem 22%. Ah, essa aqui já é 0,80. Sim. Então, aí quando você usou para tirar o valor do N2 ou do N4, qual foi a expressão que você usou? Foi essa equação de transmitância aqui. Essa aí. E essa aí vale para uma variação tão grande assim? Observando o ajuste para as maiores intensidades, não ajusta tão bem quanto para as primeiras intensidades, onde essa variação é menor. Então, esse número que você está dando, de alfa 3, ele foi obtido a partir dessa curva que você está mostrando aqui agora. Né? Sim. Ah, tá bom. Porque a variação é pequena. Mas a gente consegue também obter esse, por exemplo, esse coeficiente de absorção através desse ajuste também. Essa equação aqui, ela nos dá o coeficiente de absorção de alfa 3. Ok. Uhum. Se você pegar esse número que você obteve e tentar ajustar para aquela situação em que a variação da transmitância é muito grande, eu acho que é essa aqui, né? É, deu bem. Essa curva vermelha foi obtida, então, com esse alfa 3 que você está mostrando aí. Não, foi através... Eu fixei as minhas constantes, né? E fiquei como o meu único... como o meu único parâmetro aqui de variável, coeficiente, que era o que eu queria descobrir. Uhum. Ok. Então, eu não simulei usando esse coeficiente, eu encontrei ele através do ajuste. Certo, ok. Ok. Eu tenho uma dúvida aí em relação a esse regime de intensidades aí que você está trabalhando. Não chega a danificar, a degradar as moléculas, não? Sei lá, gerar resíduo queimado em massa, você chega a 400 gigawatts. Quadrado. Pois é, a gente não fez até chegar a 400 gigawatts, a gente fez abaixo, né? Mas a única coisa que a gente pôde fazer, no meu caso, foi medir o espectro novamente de absorção e ver que o espectro não mudou. Vai depositar. Tem mais perguntas ou comentários? Então, tem algum aí no chat? Deixa eu ver. Alguém que está remotamente aí quer se pronunciar? Neto, eu acho que as dúvidas foram todas sanadas aí. Muito obrigado mais uma vez pela apresentação. Bom,
acho que por hoje é isso, né? Uma boa tarde aí a todos e até a próxima. A apresentação foi boa. Está no mundo dele, é muito estranho, né? Você não viu o mundo? Você já conheceu ele? Você já conheceu ele?